E aí, gurizada, beleza? Estamos aqui na última fase do Battlefield, certo? No Valkyries. Aqui vai estar a primeira dog tag, deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Como vocês subiram, né? Já matei todo mundo nessa porra. A última dog tag tá aqui, ó. Tem um bug aqui, ó, escalosada. Tá tentando listar aqui, certo? Pegar uma dog tags. Não ligue para a musiquinha de fundo. Minha filha tá assistindo um desenho dela aqui no tablet aqui, certo? E como meu tempo tá correndo pra caralho na semana, então foi no cuidado que eu consegui. Certo, agora vamos pegar aqui a arma. Que são duas dog tags e uma arma. A única arma da partida, galera. Deixa essa porra aqui, mano. Cadê a arma? Cadê a arma, tio? Cadê a arma, tio? Tá aqui na parte assim, ó, tá ligado? Acho que eu vim no lugar errado. Acho que ela tá perto da dog tag. Tô moscando. Vamos lá. Cadê as armas? Tá nos destroços aqui, ó. Porra, parceiro, perdi a arma, gente. Porra. Que arma aqui, ó. Caraca, não acha, hein? Beleza, no carma aí, ó lá, ó. Uma arminha. E já volta, coisa rápida. Não, vou fazer assim, eu vou deixar rodar a gameplay, porque a gente já vai passar ali dos médicos, né? A gente já vai pegar a última dog tag. A última dog tag é mesmo, é isso mesmo. Beleza, já. Deixa aqui, cadê? Vem, pessoal, abre logo essa porra, vambora. Meus inscritos querem ver a dog tag. É que eu quero meter bala, caralho. Vai. É pai, então. Vou logo aludão. O bagulho. Aqui, galera. Aqui tem bala, hein? Aqui tem bala, hein, galera. Larga isso, filho da puta. Cadeira. Mas eu tiro na tua cara de novo. Você voltou lá porque ele está vivo, filho da puta. Achamos que os caras aqui tem um carinho pelo outro, né? Porra, depois vocês saíram. Cadê o Dindy? Ele tá bem? Tá por aí? Beleza. Vamos agora só não aguardar aqui. Tá gente pra causa que os refugiados. Fica aqui. Eu vou levar lá pro seu marido. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Minha filha também é youtuber, ela tá assistindo negócio no YouTube. Ok. Zoeiro, tô zoando, rapaziada. Aqui tem uns caras aqui, eu vou entrar galudão. Eu vou entrar galudão, tio, que nós é doido. Tá errado, hein? Um quilômetro do esgoto, um buraco no estômago, faz isso. Não vai chegar mais perto do inferno que isso, cara. Vai, mano, vamos, carai. Abre a porta. Ah, desse lado aqui. Mosquei. Granada. Tornou ele, gente. Vai, vai, vai. Deixa eu cegão, velho. Aqui. Opa. E. Aqui. Tá boa. Bora. Cuidado. Ah, chega aqui, ó. É o pastelzinho ali. Nem sei se eu matei o cara agora. Porra. Minha puta. Morreu. Apareceu. Estamos a caminho. Lápis está aqui. É, ficar dando agora lá. Depois que já entrou na treta toda. Então, galera, chegando aqui, ó. Antes tarde do que nunca. Viu? Ó. Vai vir direto, hein, ó. Vocês vão sair daqui. Entrar aqui na salinha marota. Terceiro quarto. Dog tag. Beleza, galera. É isso aí. Esse é o fim da série aí dos coletáveis, galera.
Pegamos a última dog tag. Acabou. Certo. Aqui é o final do Battlefield. Eu acho que nem sei qual que eu vou escolher. Pra finalizar. Beleza, galera? Se você gostou aí dessa série, deixa o seu like, seu favorito, se inscreve no canal. E quiser deixar um desafio aí, comenta aí que a gente faz um desafio maroto aí, filho. Não tem essa não. Jogar pelado, matar só na faquinha. A gente faz essa zoeira aí, beleza, galera? Valeu, forte abraço. Valeu mesmo, muito obrigado a todos, todos mesmo. Champs, deixando aquele abraço. Valeu. Fui. Double G.